Uma câmera de segurança flagrou uma batida impressionante no interior do estado. O motorista de um dos carros, ele não respeita o sinal vermelho e atinge o outro veículo em cheio. Um dos carros gira 360 graus após essa batida. Os dois condutores ficaram bastante feridos e seguem no hospital.